Vamos lá, velho. Não tem mais volta. Chegou a hora. É com dor no coração, mas eu mando a minha carambite, Blue Jam, embora. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal, um vídeo que eu não queria muito estar gravando, porque, galera, recebi uma oferta na minha segunda skin mais cara do CSGO. Eu fiz um vídeo esses dias atrás, que se você não conferiu, assiste depois, onde eu mostrei um inventário completo de 2 milhões de reais em skins no CSGO, e a segunda skin mais cara é exatamente ela, a Karambit Blue Jam, que faz parte aí da minha coleção, e basicamente tudo gira em torno do azul dessa Blue Jam. Ela que é uma faca que só foi dropada 3 vezes no mundo, com esse azul aqui em específico, esse pattern 442. E eu já há algum tempo tava pensando em trocar por uma outra Karambit Blue Jam. Eu tenho duas em mente, e eu vou mostrar pra vocês já já qual que vai ser, possivelmente, a próxima faca do meu inventário do CSGO. E seria a minha nova meta pra 2023. Mas vamos agora pra história da venda dessa Karambit 442 aqui. Bom, antes de mais nada, eu quero lembrar daquela época onde eu vim aqui falar pra vocês, ó, galera, comprei uma nova faca. E na moral, até eu fiquei em choque quando ela chegou no meu inventário, quando eu inspecionei ela. E era realmente uma Karambit muito, muito, muito top, né? Antes mesmo de inspecionar, já na página de novo item, já dava pra ver que o azul era diferenciado. E vim então usando essa faca durante o ano passado inteiro. E realmente é uma faca muito louca. Nunca passou na minha cabeça vender ela. Mas no finalzinho do ano, eu comecei a mentalizar, trocar de faca pra uma faca um pouco mais cara. Uma faca que possivelmente custasse mais do que 1 milhão de reais. Já que eu podia simplesmente pegar a grana dessa faca aqui e vender outra skin pra inteirar o preço, ou simplesmente investir um pouco mais de grana no meu inventário de skins de CS. Mas de qualquer forma, essa faca aqui já tava muito legal pra mim. Porém, um streamer, que inclusive é o dono desse servidor de skins aqui, onde eu sempre venho gravar vídeos pra vocês e pego qualquer skin do mundo, né? Tipo, se eu fizer assim, aparece uma Dragonborn com 4 Hyperpowers na minha mão. E pois bem, acontece que o dono do servidor, né, que é um streamer chamado OnePixel, ele sempre fica de olho nas minhas skins por algum motivo. Ele queria comprar no passado a minha luva Crimson Kimono Max Red, porém outro colecionador acabou fazendo oferta nela antes dele, e aí eu vendi. Mas dessa vez, esse streamer veio conversar comigo, e ele tava interessado, era na minha faca, mano. Ele perguntou quanto que eu queria pra vender a Karambit Blue Jam. E agora já era. Vou ter que ficar sem faca. Na verdade, vou ter que usar essa faca aqui, ó. A famosa faca de pão. Adeus, Karambit Blue Jam. Vamos lá, velho. Não tem mais volta. Chegou a hora. É com dor no coração, mas eu mando a minha Karambit Blue Jam. Opa, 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 para tudo. Cancela, não vou mandar faca porra nenhuma. Cancela essa trade aqui, tá cancelada. Vai ficar no meu inventário a Karambit Blue Jam. Apesar de eu estar negociando ela por um valor absurdo, galera. Estamos falando de 80 mil dólares. Eu decidi que não vou vendê-la, pelo menos não agora, sem eu encontrar uma segunda faca. Uma segunda opção mais cara do que a minha, porque eu não quero fazer um downgrade, eu não quero andar pra trás, eu não quero voltar pra uma faca mais barata, como uma Safira, uma Rubi, uma Emerald. Não, eu quero andar pra frente. Eu quero uma faca com mais azul e um float ainda menor do que a minha, que é um float um pouco alto, 0.28, mas em game nem parece, né? Parece uma faca bem limpa. Sobre o OnePixel, ele sempre tá interessado nas minhas skins, e eu usei aí o interesse dele só pra fazer uma brincadeira com vocês, galera. Mas não vou vender essa faca aqui, pelo menos não no momento, mano. Eu tô gostando dessa minha coleçãozinha de Blue Jams. Temos a faca Blue Jam, temos a K Blue Jam, temos a 5-7 Blue Jam. Eu busquei primeiramente colocar as skins que o azul é bem predominante, né? Parece quase 100% da arma. Tem outras Blue Jams que são legais também, a gente adiciona nessa coleção no futuro, mas não tem tanto azul assim. E também tem outras facas também que poderiam ser adicionadas, mas eu gosto mais da Karambit entre todas as que existem. Mas quando o OnePixel me abordou no Twitter pra perguntar o preço da faca, conversar se estava disposto a vender ou não, eu ao mesmo tempo também conversei com um colecionador chinês que possui uma faca que eu desejo. Bom, muitos dizem que a Karambit 442, essa daqui que eu tenho no meu inventário, é a segunda melhor Blue Jam possível das Karambits, só perdendo pra lendária 387. Já outros colecionadores acreditam
acreditam que 442 é o terceiro melhor pattern. Seria esse daqui, o 888. Eu fico muito em dúvida e vou tentar entrar em detalhes mais profundos agora nesse vídeo da Karambit 442 versus a Karambit 888. Vamos ver as duas em game. Fato é que só existe uma 888 no mundo e ela tem um float 0.12, minimal wear. Bem baixinho esse float. O colecionador já tá com essa faca há bastante tempo. Aqui mostra 40 dias, mas ele já tá com a faca, na realidade, há quase 2 anos, galera. São 560 dias segurando essa faca. E ele emprestou pouco tempo atrás pra um pro player. Essa faca tava emprestada para o Perfecto jogar no último Major. Bom, adicionei o colecionador chinês que possui essa Karambit 888, única no mundo. Ele me aceitou, trocamos algumas mensagens. Perguntei pra ele se ele falava inglês, né? Falei que eu tava curioso pra faca 888, se ele queria vender. Ele falou que queria vender. E aí eu perguntei o preço. E ele me disse 80 WRMB. Já vou entrar em detalhes, espera só um segundo. Resumindo, ele quer 800 mil RMB. E isso daqui, em reais, dá aproximadamente 613 mil reais. Porém, eu vou mudar pra dólares, porque eu sempre uso dólares pra precificar certas skins high tier de CSGO. Então, na realidade, ele quer 115 mil dólares por essa faca. Eu não sei se vale 115 mil dólares, mas levando em conta que o preço de mercado da minha faca hoje gira em torno de 80 mil dólares e ela tem um float 0.28, eu acho aceitável o preço que ele me passou, levando em conta que o float da faca dele é bem mais baixo que o float da minha. Porém, aí que vem alguns detalhes, cara. A 442, ela tem esse azul oceano, azul clarinho. Enquanto que a 888, muitos dizem que não é um azul oceano em toda a lâmina da faca. E também tem algumas manchas roxas e tals. Uma coisa é certa, eu já tô um pouco lascado porque esse colecionador chinês não vai aceitar dólares. Ele vai querer a moeda da China. Então vai ser difícil de conseguir comprar essa faca. Mesmo que eu tenha a grana em reais ou em dólar, eu vou ter que converter toda a minha grana para a moeda da China. Não vai ser fácil. Bom, galera, seria uma diferença da minha faca para a faca dele de 35 mil dólares. Estamos falando de 185 mil reais. É claro que olhando aqui dentro do game, cara, as diferenças são pequenas. Mesmo dando zoom e tal, são poucas diferenças. Enquanto a minha Karambit, ela tem uma mancha dourada no cantinho, a dele tem uma mancha vermelha perto do fim ali da lâmina, né? Perto da ponta da faca. A minha tem um azul que é um pouco mais clean, enquanto que a dele tem um azul que é um pouco mais manchado. É claro que tem a diferença de float, né? A faca dele nitidamente é mais limpa que a minha. Porém, eu fiquei sabendo que uma 442 com float bem baixo também tá à venda. Que é essa aqui, ó, que tá no inventário de um colecionador do Canadá. Ela é minimal wear. Na realidade, além de ser minimal wear, ela tem um float mais baixo do que a 888 que a gente tá olhando aqui. E eu acho que essa daqui venderia em torno de 100 mil dólares. Eu tô achando 115 mil dólares, o preço que o cara quer, um pouco alto. Então, talvez uma opção também seria vir por uma 442, igualzinha a minha, só que mais limpa. Dá pra perceber um pouquinho de diferença, assim. Ela é um pouquinho mais clean mesmo. E por último, se eu for realmente vender a minha Karambit, né? Vou conversar ainda. Vou ver se realmente eu vou aceitar uma oferta. Caso eu tenha uma segunda opção de faca pra comprar. Mas essa daqui seria a minha opção principal. Só que essa vai ser cara. Karambit 387, Field Tested, float 0.16, muito baixo. E essa aqui nas minhas mãos, essa sim seria a segunda faca mais cara do CSGO. Aqui eu já não sei, mas a gente tá falando de pelo menos 1 milhão de reais. Não sei o preço ao certo. Eu tô tentando conversar com o colecionador. É um cara que é da China, mano. Não consigo nem ler o nome dele, obviamente, né? Vamos ver. Metas estabelecidas pra 2023. Será que eu consigo pegar uma Karambit 387? Seria muito louco. E aí, o que vocês acham? Deixem aí nos comentários. Tamo junto, a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Não esquece do like e um abraço. Falou!